Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, estamos aqui já com a primeira, vamos jogar a primeira fase criada para o Super Mario Maker 2. Cara, mas já tem muita coisa, olha isso, já tem muita coisa, cara, é muita coisa, olha isso aqui, cara. É, ninguém já começou a fazer igual um doido aí. Vamos jogar uma primeira aqui, essa aqui, ó, cadê o negócio? Perdi aqui. Vamos jogar a primeira, pô, cara. Primeira nossa, né? Forest Into. Não, não é essa aqui não. Cadê? Pô, cara, eu fui mostrar aqui. É essa aqui. Vamos jogar essa aqui, ó. Do Matt Brock da Alemanha. Vamos jogar essa aqui. Play. A galera tá comentando aqui, dizendo que é muito boa. Eu vi geral falando aqui. Vamos jogar pra gente ver como é que é essa primeira fase aqui construída pelos players. Olha, já começou assim. Nós temos que juntar 90 moedas, tá? Vamos lá, 90 moedas. Show. Vamos lá. Aqui é o seguinte. Opa! Show de bola. Caraca. Eu acho que a gente tem que aproveitar todos os lugares possíveis pra gente poder pegar moeda. Pera aí, vamos lá. Vamos subir ali. Opa, aqui deve ter moedinha. 4? Mas só tô com 4 por enquanto. Caraca, que maneiro isso daqui, cara. Maneiríssimo. Cara, o jogo tá lindo, né? Ih! Bomba nele. Tá aparecendo assim, o Cat Esquise, o maluco botou easy em vez de. Toma. Dá mole não. Caraca, ele some. Maldito, cara. O cara sumiu. Pronto, já peguei a chave e já vazei. Ai, já então, peguei 50 moedas. Faltam só agora quanto? Só 36. Eu vou conseguir 36 moedas. Pera aí, tem que subir aqui nessas paradinhas. Ué, aqui não tem nada. Eu quero tirar esses avisos aí que ninguém coloca. Ué, não consigo. Não, tem alguma parada. Vamos voltar. Pera aí. Não é possível. Tem alguma parada que eu não fiz. Ah, a fase é tão pequenininha, cara. Só se eu ter que ir lá em cima daquele negócio ali, ó. Só se eu ter que ir ali em cima. Pera aí. Aí, foi. Olha, pô, tem 30 ali, já ajuda, né? Mesmo assim, cara, faltam 4. Faltam 6. Pera aí. Tem um negócio que eu não quebrei ali, pera aí. Só se... Não, pera aí, vamos... Não vou conseguir voltar. Eu já sei o que é, pera aí, vamos start over. Eu já sei o que é. Bom, eu já sei, só pode ser aqui na frente, porque o que acontece? Eu quebrei aqui, mas não quebrei essa do meio, né? Então deve ser o seguinte, tem que quebrar tudo. Aqui, ó, essa aqui tinha moeda. Ah, pô, porque foi a única coisa que eu não peguei na fase inteira. Ela tem um cano ali embaixo, esse é só de enfeite, né? Não deve fazer nada. Mas tem que subir nas árvores e pegar as moedinhas das árvores, senão também babou. Então tá, vamos lá. Vai. É assim mesmo, vamos lá, mas é maneira a fase. O cara fez, pô, sensacional, gostei pra caraca. E aqui a gente já vem aqui, dá logo uma bundada aqui, aí, yes, pronto, 42, aí já ficou mais fácil, né, aí já ficou suave. Aqui a gente já pega mais moedinhas aqui. Ah, agora ferrou. Não sei como sair daqui. Isso aqui não foi uma coisa. O cara até escreveu ali, not good. Putz, morri. Deixa eu dar start over. Não quero comentar nada não, pera aí. Não. Não quero comentar nada. Eu quero start over. Caí ali, cacete, cara. Meio que o cara comentou ali, not good. Não é bom mesmo, não.
Uou, volta aqui com o meu. Volta aqui. Ah, bom, isso aqui. Ele não consegue subir de volta, não é igual o gato, né? Mas deixa eu pegar aqui, que aqui tem minha... Aqui tem moedinhas também, tem que pegar moedinhas. Você precisa de um mínimo 90 moedas. 90 moedas pra poder passar dessa fase aqui. É, não é tão difícil não. Se não fosse tão jumento jogando esse negócio aqui. Mas é fácil, realmente é fácil. Yeah! Já tô 40. Aí é fácil. Mas também foi a primeira fase, né? Primeira fase que o cara faz, pô. Mas tá muito boa a primeira fase, fala sério. Uou! Aí, esse caninho de vidro ficou sensacional, cara. Como é que eu tiro? Eu quero tirar esse negócio é fácil, mas eu me ferro, né? Eu quero tirar esses comentários aí. Como é que eu tiro esse negócio? Não sei. Pô, o cara fica invisível, cara. Que filho da mãe. Pronto. Peguei a chave e fui. Pô, porque o cara fica invisível. Ó, 50 anos. Pronto, passei. Aí, viu? Era isso, é bem simples. Ah, a fase bem simples. É muito bonita a fase, né? Muito linda. É, mas se eu não fosse tão jumento. Pronto, vamos nessa. Vamos passar de fase aqui. Yes, passamos, ainda ganhei uma vida. Show de bola. Só pra mostrar aqui uma fase pra vocês. Essa aqui foi a primeira que eu joguei, óbvio. E é teste, né? Bom, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva aqui no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas demais redes sociais. Já dei o like ali pro cara. Gostei muito. Valeu, galera. Um abraço. Até o próximo vídeo. Se inscreva aqui. Fui.